presos em meio desta mansão e lutando por sua sobrevivência. O bruxo Garrow e o caçador Jacob tentam desvendar os mistérios da Casa de Vidro e acabam cada vez mais presos. CD Projekt Red Dark Horse Comics orgulhosamente apresentam a segunda parte da história HQs, uma iniciativa Witcher BR. Link na descrição deste vídeo.